O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu de Jericó, junto com seus discípulos e uma grande multidão. O filho de Timeu, Bartimeu, cego e mendigo, estava sentado à beira do caminho. Quando ouviu dizer que Jesus o Nazareno estava passando, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Muitos repreendiam para que ele se calasse, mas ele gritava ainda mais: Filho de Davi, tende piedade de mim. Então Jesus parou e disse: chamai-o. Eles o chamaram e disseram: coragem, levanta-te, Jesus te chama. O cego jogou o manto, deu um pulo e foi até Jesus. Então Jesus lhe perguntou: o que queres que eu te faça? O cego respondeu: mestre, que eu veja. Jesus disse: vai, a tua fé te curou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Havia um cego, Bartimeu. Havia um cego, Bartimeu, sentado à beira do caminho em Jericó. Era pouco que ele tinha, mas era certo que queria um encontro com o mestre Galileu. Tal qual o cego Bartimeu, deixo meu manto, enxugo o pranto, aqui sou eu. Confesso, quase recuei quando longe escutei: coragem, ele te chama. Faça-me crer que há razões para lutar. Faça-me ver que há caminhos a trilhar. Faça-me ter a esperança de vencer. Faça-me crer. Cante. Faça-me crer que há razões para lutar. Faça-me ver que há caminhos a trilhar. Faça-me ver a esperança de vencer. Faça-me crer. Jesus conta no Evangelho de hoje, pelo testemunho de Marcos, que havia um cego, Bartimeu. Descreve Marcos que ele era um mendigo e cego, à beira do caminho. Cego, não enxergava. Mas nós sabemos que toda cura de Jesus tem um sentido além do fato. Não que não curou um cego fisicamente, mas a cura da cegueira quer nos dizer algo mais. Veja que aquele pobre homem cego se transformou num mendigo. Quando nós não enxergamos, quando nós não vemos, quando nós não conseguimos nos abrir aos mistérios de Deus, quando nós não conseguimos enxergar o outro como irmão e o vemos como inimigo, quando nós passamos por uma cegueira espiritual que é terrível, nos fecha, nos isola, nós nos tornamos mendigos. E um detalhe,
que Marcos faz questão de dizer, à beira do caminho, sem perspectiva de caminhar, sem perspectiva de seguir, tinha desistido, cego, mendigo à beira do caminho. Às vezes somos nós, que pela nossa cegueira não vemos, não temos vontade, não temos disposição, não temos entusiasmo, e ficamos à beira do caminho, parados na vida, vivendo de migalhas, migalhas de amor, migalhas de atenção, alguns trocados que nos são dados pela família, pela sociedade. Ficamos lá parados, não evoluímos, se quer uma palavra atual, não buscamos, não crescemos na santidade, não nos tornamos mais humanos, ficamos parados no tempo, estagnados. Impressionante, meus irmãos. Será que eu e você às vezes não estamos à beira do caminho nesta pandemia, nessa situação profunda de desamor, de inquietude, de depressão, de ansiedade, que nos cegou o que buscar, a quem buscar, para onde ir? Essa situação de Bartimeu, filho de Timeu, e pode ser a minha e a sua. Mas é impressionante que o próprio texto nos diz que quando chegou no ouvido dele, ele está passando, é Yeshua, Jesus está passando. Esse homem começa a gritar forte, algo que eu e você, na nossa fragilidade, no nosso medo, na nossa beira do caminho, na nossa cegueira, Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Não importa a circunstância, não importa a nossa doença. Aqui tem pessoas que vieram para mim e depois tem uma cirurgia de câncer. Pessoas que estão aqui e desde que começamos o programa hoje, seguimos até, eu concluo a minha quinta eucarística às 19 horas, que você pode assistir pela TV, outros assistem pelo YouTube. Esse grito que tem que brotar no nosso coração, não importa a situação. Hoje no rádio, aquele rapaz, graças a Deus, pensamento suicida saindo, mas em compensação, uma do Rio de Janeiro, que não consegue ver perspectiva, é uma cegueira. Nós temos que gritar, se não é com a voz, é com a alma: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. O Evangelho fala que muitos o repreendiam. E se muitos quer dizer, quantas pessoas vêm na nossa vida e dizem: você, meu filho, você reza tanto, olha onde você está. Você está esperando em Deus? Quantas vezes as pessoas nos repreendem na fé, nas buscas, nos desanimando ou dizendo: você quer mais do que isso? Às vezes até pensamentos que vêm, pensamentos de desânimo: não vou conseguir, minha família olha do jeito que está, é desemprego, é desunião, olha a situação do Brasil, não vou dar conta, não vou conseguir terminar minha faculdade, não vou conseguir. É essa voz que repreende, que desanima, mas não escutemos. Por mais que chegue nos nossos ouvidos, isso não é de Deus. É aquilo que eu tenho chamado hoje, para termos o crucifixo na mão, afugentar o mal que vem nos tirar o ânimo e a vontade de buscar a Deus, que vem nos desanimar. Por isso ele grita mais forte: Jesus, pela segunda vez, filho de Davi,
tende piedade de mim. É essa atitude, diante do desânimo, diante do silêncio de Deus, não ausência. Deus pode silenciar, mas nunca se ausentar. Ele é Pai, Ele nunca faria isso conosco. Deus não demora, Deus capricha. E nesse capricho de Deus, podemos desanimar? Não ceda. Jesus, filho de Davi, tende piedade. Jesus diz, traga ele aqui. Foi quando alguém diz, coragem, coragem. Ele te chama. Eu diria, meus irmãos, para mim são os anjos. É Nossa Senhora. Essa voz é de quem vem do céu. É de alguém que passa na nossa vida e diz, coragem, viu? O Senhor vai fazer. Coragem, tua causa não é perdida. Coragem, você vai proclamar a vitória. Coragem, tua hora está chegando. Isso é a voz de um anjo, do anjo da guarda. Isso é a voz de Nossa Senhora dizendo no nosso ouvido: persista. Coragem, Ele te chama. Mas é impressionante, meus irmãos, que imediatamente esse cego Bartimeu joga o manto, o seu guarda-pó, o seu quebra-frio, aquelas mantinhas, é o que ele tinha. Mas às vezes, lá na sua mendicância, na sua cegueira, é o que te protegia. Quando ele joga aquele guarda, quebra-pó, guarda, protege o frio, ele está dizendo, nada me prende mais. Às vezes mesmo nós estamos com farrapos. Às vezes nós estamos quebrados por dentro. E a gente fica com as nossas mantinhas, o pouco que temos nos protegendo. O Senhor está dizendo, joga fora. Vem que eu tenho algo para te dar. Diz que ele jogou um manto e deu um pulo. Eita pulo abençoado. Eita pulo no Espírito Santo. É isso que o Senhor está dizendo. Pule diante de mim. Se jogue diante de mim. Se lance diante de mim. E verás o que eu te faço. Às vezes nos falta esse ímpeto, essa coragem, essa determinação. Jesus olha para ele e olha para mim, olha para você e faz uma pergunta. Não que Jesus não soubesse que era cego, mendigo, à beira do caminho, mas ele faz uma pergunta, porque ele quer saber a motivação daquele Bartimeu. O que queres que eu te faça? Podia ser que aquele mendigo caísse na besteira de dizer, eu quero uns trocados, Senhor. De novo, mendicância. Às vezes o Senhor está perguntando, o que queres que eu te faça? E nós vamos pedir coisas que não vão resolver o nosso problema. Então cuidado com essa pergunta de nosso Senhor, o que queres que eu te faça? Não peça mais moedas, não peça coisas temporais, isso com saúde você vai conseguir. Podemos passar por uma recessão agora, mas vai melhorar. Eu quero ver de novo. Que eu veja, que eu enxergue. Porque se Jesus curasse os olhos, ele não voltaria mais à beira do caminho, não seria mais mendigo. Então o que você quer dizer hoje, nessa quinta eucarística? O que queres que eu te faça? Diga lá no teu coração, Senhor, quero ver de novo. Eu quero enxergar com os olhos de Deus.
Eu quero ver além do momentâneo. Eu quero enxergar pela fé. Eu quero enxergar pelo Espírito Santo as coisas que vêm do alto. Jesus disse: vai, tua fé te curou. Tua fé te curou. E perceba como esse fato é muito mais do que só uma cura física. Imediatamente, o Evangelho diz, no mesmo instante, Marcos é rápido ao descrever, ou é imediatamente, ou no mesmo instante, ou naquela hora, ele recuperou a vista e seguia Jesus pelo caminho, curado dos olhos, curado da mendicância, curado da marginalidade. Por isso, meus irmãos, essa quinta eucarística, eu vou retomar esse texto à noite. O que queres que eu te faça? E que todo mundo saia no coração com esse grito, esta oração: Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Eu também sou o cego Bartimeu, e você também.